Hello everyone, welcome again, bem-vindo de volta, alunos primeiro ano. E hoje, daqui a pouco, daremos início à nossa aula 11.1, que traz um tema bem interessante para vocês, que vocês podem usar e praticar no dia a dia, com certeza. Então, vamos perder tempo para a tela. Olha aí, aula 1.1 com a teacher Patrícia Rechier. It's a pleasure, é um prazer falar com vocês. O tema da nossa aula de hoje é este aqui. Leva esse título, Have a Healthy Life. Have a Healthy Life, que significa tenha uma vida saudável. E a estrutura desta frase fala muito do que nós vamos falar nessa aula também, que é o modo imperativo. Vamos aprender sobre o modo imperativo, que eu já vou fazer uma pequena pincelada aqui. Sabe quando você precisa fazer um pedido, dar uma sugestão, um conselho, uma orientação e até uma ordem para alguém? Então, nesses casos aqui vamos usar o que chamamos de imperativo. O que torna bem simples de usar é o fato de que nós não precisamos fazer alterações para usar no plural. Vocês vão ver que o modo imperativo é extremamente fácil de ser usado. Não precisa pensar muito. O que você precisa saber é apenas os verbos e, claro, os complementos. Mas não tem essa questão de alteração no plural, com o uso do to. Nós já vamos ver isso daqui a pouco. Então, estrutura nem é tão difícil assim. Preste bem atenção na aula de hoje que você vai sair aprendendo bastante. E no meio disso tudo, também vamos falar sobre ter uma vida saudável, usando vocabulários referentes a este tema de healthy life. Como toda aula tem uma habilidade, hoje você vai localizar, interpretar e construir informações fazendo inferências com textos verbais e não verbais. Também vai fazer uso adequado dos diversos tipos dos tempos verbais, que nós vamos ver hoje imperativo, no processo de recepção, produção do texto escrito de vários gêneros textuais. Olha aí, temos essa pergunta para você para começar a aula de hoje. How many of these 9 tips for a better life do you follow? Eu quero saber, I want to know, how many of these 9 tips for a better life do you follow? Temos aqui 9 dicas de vida saudável que eu quero saber qual delas você usa para seguir para ter uma vida saudável. Então, how many of these? Quantas delas você usa? Vamos lá. Primeira que nós temos aqui é esta aqui. Think positively. Presta sua atenção nos verbos que estão coloridos. Já estou até dizendo que são verbos. Essas palavras coloridas são verbos, entendeu? Presta bem atenção nelas. Think positively, que significa o quê? Pensar positivamente. E aí, do you think positively? Você pensa positivamente? Então essa é uma dica, tá? Think positively, pensar positivamente. Segunda tip, segunda dica, essa palavra que se chama dica, no caso em inglês, no plural, dicas. Exercise daily, exercise daily, se exercitar diariamente. Exercitar-se ou se exercitar diariamente. Perceba que na tradução eu vou adaptar para o português usando esse pronome do caso oblíquo, né? Exercitar-se diariamente, mas no inglês eu não preciso usar ele, apenas o verbo antes da palavra diariamente. Próxima, eat healthy. Eat healthy, comer saudável. E aí, você come saudável? Do you eat healthy? Você come saudável? Vai marcando aí o quais você acha que você segue para ter uma better life, tudo bem? Eu estou falando aqui, mas vai marcando aí à medida que eu vou traduzindo. Próxima, work hard. Work hard. E aí, você acha que você trabalha bastante? Você dá duro, né? Você trabalha duro. É assim que nós falamos em português também, às vezes, na expressão dar duro, no sentido de trabalhar. Do you work hard? Trabalhar bastante? Quando eu falo em trabalhar, não é só o trabalho mesmo de sair para um lugar e, enfim, bater o ponto. Não, também estudar é um trabalho. Você estuda bastante? Do you work hard? Work hard no sentido de ser um imperativo, ok? Nessa questão aqui. Trabalhar duro. Próximo, stay strong. Uma outra tip para você. Stay strong.
ficar firme, ficar forte. E aí, faz parte da sua, dessas dicas para uma better life? Sua. Próxima. Worry less. Essa aqui é bem difícil para mim. Eu acho que dessa, de todas essas aqui, eu acho que é a que eu menos consigo fazer. Worry less, que é o quê? Se preocupar menos. Worry, preocupar, less, menos. Próxima. Dance more, dance more. Essa aqui eu acho que é a que eu mais faço para uma better life. No caso, dançar mais, se divertir dançando. Dance more. Próxima. Love often. Love often. E aí, você ama frequentemente? E quando eu falo em love, não é só uma pessoa, são coisas, o que você faz, também pessoas da sua família, seus amigos, friends, enfim, coisas também no geral. E a última tip aqui deste slide é esse aqui, be, que é do famoso verbo to be, vocês percebem, só que aqui não temos o to, né? Por que será? Já vamos entender o porquê o to não vem aqui, de tanto que vocês já ouviram falar desse verbo to be no com o to. Se bem que nós estudamos ele no presente e vimos que ele tem outras formas no presente também. Mas aqui o be veio sem o to, causou estranheza para vocês? Já vão entender. Então, be happy significa ser feliz. Também pode ser traduzido para estar feliz. Mas aqui eu acho que nesse contexto de 90 tips for a better life, 9 dicas para uma vida melhor, ficaria mais interessante traduzir para ser feliz. Vamos seguir? Olha aí, nós temos some common everyday habits. Alguns hábitos comuns do nosso dia a dia. Some common everyday habits. Essa palavra aqui é hábitos, muito parecido com português. Esse H tem som de R, tudo bem? Ele tem som no inglês. Nós temos aí seis imagens. Seis imagens correspondentes a essas letrinhas aqui, A, B, C, D, E, F. E aí, o que você vai fazer aqui agora comigo? Você vai tentar relacionar a imagem às palavras. Lembrando que a primeira palavra que aparecer sempre é verbo, porque nós estamos vendo imperativo. Imperativo começa com verbo, tudo bem? Principalmente na forma afirmativa. Na negativa, a gente vai ver que vai mudar um tiquinho. Mas vamos lá. Take a walk, have a balanced diet, stretch, drink water, skip meals, sleep 8 hours a day. Então, a primeira palavra é o verbo, até a sexta só tem uma palavra, então é só um verbo aí, ok? Vamos tentar relacionar as imagens? A letra A, take a walk. E aí, de todas as imagens que estamos mostrando aqui, qual que se parece mais para eu falar sobre take a walk? Só pelas palavras take, o verbo take, a palavra walk, consegue imaginar o que seria? Então, para quem disse a número 4, acertou. A 4 está relacionada com take a walk. Fazer uma caminhada. Fazer uma caminhada, take a walk. Letra B, have a balanced diet. Have a balanced diet. Ter uma dieta balanceada, já começa a entender que tem a ver com dieta aqui, a única palavra que eu poderia pensar nessa balanced, só poderia ser balanceada, porque além de parecer, tem a ver com a palavra dieta, né? Uma coisa que a gente poderia usar depois da palavra dieta. E nós temos duas imagens aqui que aparece food, comida. E agora, o que poderia ser? A 3 ou a 6? Presta bem atenção, você pode ficar confuso, porque nós temos uma outra alternativa aqui que também pode falar sobre alimentação, que talvez vocês não consigam perceber de início. A palavra diet já toca um sinalzinho na cabeça de vocês, mas na letra E, por exemplo, nós temos skip meals. Para quem não sabe, a palavra meal significa refeições, tudo bem? E a palavra skip, eu não sei se vocês já tiveram contato com essa palavra. Às vezes ela aparece no controle ali da televisão, quando você está mexendo em algum... no próprio YouTube, quando você vai passar a imagem do vídeo, às vezes aparece a palavra skip, quando o seu celular estiver configurado para inglês.
Não sei se vocês já viram essa palavra alguma vez. Então, skip meals, pular refeições. Então, temos a BAE que fala sobre comida, certo? A 6 está mais relacionado com skip meals, porque, olha só, temos aí a questão, não, até que nem tanto, eu acredito que, na verdade, a B poderia combinar mais com a letra 3, aliás, a B poderia mais combinar com a letra 6 do que a E com a letra 6, se você for parar para pensar, mas também isso não é tão importante aqui. Então, presta bem atenção, skip meals seria interessante a gente colocar na número 3, porque temos a imagem de alguém tendo provavelmente um breakfast, um garotinho tendo um café da manhã. E na B, have a balanced diet, então nós temos uma imagem aqui na 6 que diz o quê? Olha, tem vários tipos de comidas, nós temos frutas, vegetais, enfim, proteínas e carboidratos. Então aqui seria uma ideia de dieta balanceada. Então a letra B acho que ficaria melhor com o número 6. Então percebam que não é nem uma questão de tradução, é uma questão de entender mais sobre o que a imagem poderia dizer melhor sobre o textinho da B, aliás, as palavras da letra B e da letra E, certo? Mas é bobagem. Então vamos seguir na letra C, stretch. Eu acho que vocês não sabem o que significa a palavra stretch, não é muito comum, não é muito usado assim no dia a dia. Acredito que vocês não tiveram ainda contato com essa palavra. Stretch, ela significa ou a 1, ou a 2, ou a 5 que sobrou. Vamos deixar para depois a stretch? Porque eu tenho certeza que na D, drink water, que o verbo drink eu acho que vocês conhecem sim, já ouviram falar, que significa beber, beber, ou também significa bebida como substantivo. Então, drink water é fácil de relacionar a número 2, drink water. Sobrou qual? Sleep 8 hours a day. Então, nós temos aqui sleep, dormir 8 horas por dia, e que dormir 8 horas por dia só pode ser a número 5, certo? Tá uma bagunça aqui, mas na verdade, enfim, vocês estão conseguindo acompanhar daí. Na C fica a número 1. O que significa isso, teacher? Essa imagem desse senhor, ele tá stretch, stretch. É uma dica, aliás, é uma dica não, aqui são some common everyday habits. Então, o que você tem que fazer como um hábito comum todo dia, para ser um hábito, você tem que fazer todo dia para se tornar um hábito, certo? O que você tem que fazer? Stretch. Stretch é o quê? Alongar-se, o ato de alongar, certo? Então, quando eu falo stretch, para você, eu estou dando uma orientação, dependendo do meu tom, também posso estar fazendo, aliás, mandando em você, mas não é interessante. É a palavra stretch no sentido de mandar, mas como nós estamos usando imperativo, o imperativo também dá essa ideia de mandar, dependendo de como eu falo, eu posso estar dizendo stretch, ou seja, alongue-se, é uma ordem, mas enfim, acho que não compete muito com esse verbo. Vamos lá, vamos seguir na próxima, temos também coisas sobre hábitos de novo aqui, então nós temos aquelas palavras que eu falei para vocês lá no outro slide, e nós temos aqui good habits versus bad habits. O que, que é isso? Bons hábitos versus hábitos ruins. Então, good habits versus bad habits. Você já sabe, take a walk, fazer uma caminhada, have a balanced diet, ter uma dieta balanceada, stretch, alongar-se, nunca mais vamos esquecer da palavra stretch. Drink water, beber água, skip meals, pular refeições, sleep 8 hours a day, que significa dormir 8 horas por dia. Eu acredito que vocês já saibam responder essas quando eu traduzir aqui para vocês. Na número 1, which of those habits are considered good? E na 2, which of them is considered bad? Então já dá para entender que alguma coisa na 1 é sobre coisas boas, porque eu estou usando o meu good, e na 2 é alguma coisa ruim. E nós estamos falando sobre o quê? Good habits versus bad habits. Eu quero na 1 o quê? Qual dessas que estão aqui em cima, da A até a F, são consideradas good habits? Ou seja, hábitos bons. Temos a resposta aqui, nós não temos a resposta, então eu vou responder de caneta vermelha lá
eu gostaria que vocês tivessem a ideia de escrever essas palavras. Escreva aí no seu caderno, porque é interessante que você escreva, para que você entenda que a habilidade também, a competência da escrita, do writing no inglês, é muito importante também, certo? Não é uma coisa que você deve deixar de lado. Então, enquanto eu vou marcando, você vai escrevendo as palavras aí no seu notebook, no seu caderno. Alright? Tudo bem? Então, vamos lá, ó. Take a walk. É, obviamente, eu vou usar a caneta red, teacher, que eu uso a caneta vermelha. Take a walk, com certeza, faz parte de um good habit. Então, eu vou colocar aqui a A. A, com certeza, é um good habit. Só não vou escrever, porque vai demorar mais tempo para mim. Letra B. Have a balanced diet é, com certeza, um good habit. Também eu coloco aqui. Letra B. Stretch, also a good habit. Também é um hábito bom. Drink water, nem preciso falar, né? Também é um hábito muito bom. Skip meals. E aí, você acha que pular, passar as meals, as refeições, it's a good habit? É um hábito bom? I don't think so. Eu acho que não. Então, a letra E é a única que vai ficar na número 2, que é which one of them is considered bad? Qual das delas é considerado ruim? Com certeza, só pode ser a skip meals. It's not a good habit. Skip meals. Não é um bom hábito pular refeições. E nós temos, por último, a letra F, que também na number one, que é sleep 8 hours a day. E é o meu sonho, it's my dream, porque o certo é realmente você dormir 8 horas por dia, 8 hours. And sometimes, às vezes, eu só durmo 4 hours, 3 hours, it's not a good habit at all. Não é um bom hábito mesmo. Eu tenho que mudar isso. Vamos lá. Olha aí, agora vamos falar sobre o quê? Estamos falando da questão de good habits, bad habits, bons e maus hábitos. E agora também vamos ver sobre having a healthy mind as well as a healthy body is very important. Então, não adianta você ter um healthy body, ou seja, um corpo saudável, healthy body, um corpo saudável, se você não tem uma healthy mind, se você não tem uma mente healthy, que é saudável. Então, ter uma mente saudável também, como um corpo saudável, é muito importante. Is very important. Então, olha aí, ó. Check the activities you consider good for the mind. Eu quero que vocês façam o seguinte, dessa vez vocês vão check, vocês vão colocar um X aí nas atividades, nas activities que você considera good, boa para o quê? Para a mente, para a sua mente, que é muito importante as well, também é muito importante como o seu body, o seu corpo. Isn't it? Não é? Então vamos lá, marque X aí. A primeira é, olha só. Todas essas palavras que estão aí, todas essas frases, que são quantas? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Essas 9 tips para você ter um healthy mind, uma mente saudável, todas elas estão no imperativo. E todas as primeiras palavras são verbos. As primeiras palavras são verbos, correto? Então vamos lá. Ações. Verbos são ações. Então vamos lá. Read books. Read books, ler livros, ler livros. E aí, você lê bastante livros? Se sim, marca um xizinho aí, que é um hábito muito bom para a mente. Read books, ok? Próxima, worry a lot, worry a lot. Você faz isso? Nesse caso, eu acho que não é um good habit, não é um bom hábito aí, que é o quê? Se preocupar muito. Nós vimos, né, o verbo worry aqui, vimos, deixa eu ver, bem aqui, vimos aqui, olha, bem aqui, worry less, no sentido de se preocupar menos, e aqui já vem dizendo o quê? Worry a lot, se preocupar bastante. Então, justamente pela última palavrinha, as últimas, que é bastante, já a palavra worry já não tem um significado bom aqui. Worry a lot, se preocupar bastante. Próxima, work.
Work faz bem para mind. Dizem que faz, gente. Estou brincando. Faz sim, porque quando você está trabalhando, você não pensa muita bobagem. Você está muito ocupada, work, sendo um hard worker, um trabalhador. Fazendo isso aqui que nós comentamos, ó. Work hard, trabalhar duro, bastante. Próxima, relax. Essa aqui com certeza, eu tenho certeza que todo mundo vai marcar, todo mundo gosta de relaxar. Com certeza é algo muito bom para sua mind, para sua mente, certo? Have a negative thoughts. Bem, só de olhar para a palavra negative, eu sei que não é algo bom, porque a palavra negative, ela é um cognato muito parecido com o português, negativo. Então, eu sei que não é algo bom, que significa o quê? Ter pensamentos negativos, have negative thoughts, thoughts, pensamentos. Presta atenção como eu falo essa palavra aqui com TH, língua entre os dentes, thoughts, tudo bem? Esse GHTS no final não é pronunciado, é como se fosse o 8 em inglês, 8, também termina com GHT, GHT no final. Vou apagar aqui, tá muito feiozinho. Vamos seguir com a próxima. Essa aqui eu tenho certeza que todos vocês vão marcar X também, que vocês gostam de fazer e faz muito bem para a mind, que é o chat with friends, que é conversar com os amigos, seja presencialmente, sendo que ultimamente, né, nos últimos meses está muito difícil com essa questão da pandemia, ou seja na internet, usando o WhatsApp, enfim, qualquer tipo de aplicativo para você chat with friends, conversar com amigos. O que mais? Nós temos outro imperativo aqui. Watch a movie. Assistir filme. Assistir a um filme. E aí, você gosta de assistir a um filme? Watch a movie. Faz bem para a sua mind? Marca isso sim. Penúltima. Listen to music. Essa eu adoro, particularmente mais do que watch a movie. Listen to music, é escutar música. Listen é o verbo ouvir, escutar to music, complemento, escutar música. E por último, eat healthy, comer saudável. Também eu tenho certeza que vocês vão marcar, porque eu tenho certeza que vocês eat healthy, vocês comem saudável. Vamos lá? Seguir? Food for thought. Eu tenho aqui apenas um poeminha, palavras muito importantes de uma pessoa muito importante chamada Mahatma Gandhi. Então eu vou ler para vocês e logo em seguida eu vou dar uma traduzida e perceba que todas as palavras, todo o início da minha frase começa com a palavra keep. Keep. Que vocês vão ouvir muito, teve até uma brincadeira que surgiu uns anos atrás, não lembro quanto tempo, que todo mundo falava, keep, bababá, eu nem lembro como é que era a brincadeira. Ah, keep calm, mantenha calma. Aí tinha sempre uma frasezinha engraçadinha, tinha muito isso em camisetas, blusas, enfim, a galera comprou bastante com esse verbo aqui que significa manter. Então nós temos aqui, keep, keep. Todas elas são imperativos, são frases que estão no imperativo. Então vamos lá, comida para o pensamento. Vamos lá. Keep your thoughts positive because your thoughts become your words. O que significa isso? Mantenha seus pensamentos positivos, porque seus pensamentos se tornam suas palavras. O que mais? Keep, mantenha. Your words positive because your words become your behavior. Mantenha suas palavras positivas porque suas palavras se tornam seu comportamento, seu behavior. Keep your behavior positive because your behavior becomes your habits. Ou seja, mantenha seu comportamento positivo porque seu comportamento se torna seu hábito. Mais uma vez, keep your habits positive because your habits become your values. Ou seja, mantenha seus hábitos positivos porque seus hábitos se tornam seus valores. Você percebe que uma coisa puxa outra, né? E para finalizar, keep your values positive because your values become
Your destiny, pá, bem assim, sabe, uma coisa, terminou com destino. Keep your values, ou seja, mantenha seus valores positivos, porque seus valores se tornam seu destiny, destino, palavras do senhor Mahatma Gandhi. Muito bem, depois desse momento, vamos ver isso aqui, ó. Improving your attitude toward the world. Então, assim, melhore sua atitude. Improve, melhore sua atitude em direção ao mundo, ou seja, para o mundo. Então, assim, vamos lá. Temos aqui algumas dicas de como você pode fazer para melhorar a sua atitude com o mundo. E o mundo é feito de quê? De pessoas, de animais, de coisas, enfim. Então, você não vive sozinho, você tem que ser muito polite, muito educado, porque, né, lidamos com pessoas e também lidamos com nós mesmos que somos difíceis, né, às vezes nós temos muito dessa questão de como esse primeiro aqui que eu vou comentar com vocês, que é isso aqui, ó. É uma orientação para você, aluno, para mim também, teacher, por que não, ó? Don't listen to your mind's negative thoughts. Don't listen. E aqui nós já começamos esse imperativo um pouco diferente. O que aconteceu aqui nessa frase? Nessa frase nós temos a presença do don't. O verbo, na verdade, é o listen. E vocês já viram ali que o verbo listen, a gente trabalhou em algum dos slides ali. Acho que não foi no... Deixa eu ver aqui nessa parte bem aqui, ó. Listen, a gente viu que é escutar. E vimos que a primeira palavra de um imperativo sempre é um verbo. Porém, aqui, no primeiro, se trata de uma negação. E uma negação no imperativo, nós vamos usar o don't ou do not, que é o verbo do mais o not, separado, correto? Don't é uma expressão que nós vamos traduzir para não, apenas não, certo? Vou explicar mais para frente lá para vocês, mas por enquanto entenda que esse don't significa não e o verbo aqui do imperativo é o listen. Então, don't listen to your mind's negative thoughts. Não escute para os pensamentos negativos da sua mente. Try to do it, tente fazer isso. O que mais? Para improving your attitude toward the world, para melhorar a sua atitude em relação ao mundo. Vamos lá, look, look, que eu acho que muita gente já ouviu falar desse verbo, look, olhar, olhar, mas aqui ele vai ter uma outra tradução porque ele está junto com essa preposition aqui. Essa preposition que vai ficar look for, vai ter a tradução de procurar, procurar. Então, look for good qualities in people. Procure boas qualidades nas pessoas. Always look for, sempre procure, good qualities in people. O que mais? Remember. Remember que é lembrar. Remember bad events can lead to good things. Esta aqui acho que eu sou campeã. Campeã porque é lembrar que o que? Bad events. Sempre que os eventos ruins podem levar a coisas boas, né? Então, há males que vêm para o bem. É mais ou menos isso. Live, live, que é o nosso verbo aqui do imperativo, in the present. Live in the present. A teacher aqui é meio que um museu, né? É tipo um museu. Eu sou um pouco museu porque eu gosto de viver um pouco no passado, às vezes. E é muito ruim. Então, você live in the present é algo que é muito bom você fazer, que é sempre viver no presente, esquecer coisas que aconteceram in the past, no passado. Próxima, be courageous. Be courageous. Que é isso, Tish? Olha o verbo to be de novo. Seja cortês. Seja cortês, gentil com as pessoas, tá? A palavra courageous significa isso, cortês. Be, seja. Be courageous. Próxima, remember, lembre-se that adversity can be an opportunity to learn. Remember, lembre-se que temos dois remembers aqui, porque, enfim, eu precisei falar duas frases com o verbo lembrar no imperativo. Lembrar do que agora? Que as adversidades podem ser uma oportunidade to learn, para aprender. Certo? Vocês estão tendo oportunidade aqui, mas sem nenhuma adversidade, né? Mas vai que aconteceu alguma coisa antes de você estar, né, assistindo essa aula, alguma adversidade, mas pelo menos você está tendo oportunidade de aprender. Não tem nada a ver com o que está escrito aqui, mas a Titi inventou aqui só para fazer uma graça. E a última, be active.
Be active, seja ativo. Be active. Tudo bem? Olha só, vamos entender, eu tô doida pra logo explicar pra vocês sobre essa questão do imperativo. Imperativo, nós temos aí, leia as sentenças abaixo e observe os verbos em negrito. Aqui eles estão em negrito agora, vamos lá. São eles, think, worry, don't skip, keep. São os verbos em negrito. Nós vimos lá, think positively, worry less. Don't skip meals, keep your values positive. Então, o que isso quer dizer? Usamos o imperativo para dizer às pessoas o que fazer ou não fazer, porque pode ser também na negativa, dar ordens, instruções, conselhos, avisar ou encorajar alguém. Então, o imperativo tem todas essas funções e vai depender muito do seu, do contexto que você está inserido, também da, se é você que está passando a mensagem no imperativo, se também não vai ser uma ordem não muito educada, porque o tom que você fala vai decidir isso, certo? Porque o imperativo já dá essa ideia de ordem naturalmente, mas ele pode ser uma instrução, um conselho, um encorajar, dependendo da forma que você fala. Tudo bem? Olha aí, ó, affirmative form no imperativo. Nós temos aí, escolha a opção correta. Você vai escolher a opção correta aqui. Ó, a forma afirmativa é formada, e aí? Com ou sem o to? Vocês perceberam que todas as frases no imperativo que eu falei para vocês, nenhuma aparecia com o to. Que to é esse, teacher? Vou explicar. A resposta só pode ser, obviamente, sem o to, sem esse to. Para quem não lembra, um verbo em inglês, ele sempre vem acompanhado do to antes. Você lembra lá quando eu falava verbo to be? Né? Esse to, ele não tem tradução, ele apenas acompanha o meu verbo, deixando ele na sua forma in natura, natural, como ele nasceu, ou seja, no infinitivo. Infinitivo são aqueles verbos que não estão traduzidos, não estão conjugados nem no presente, nem no passado e nem no futuro. Eles estão na sua forma natural. Em português, eles têm as terminações de AR, ER e IR. Casar, vender, partir, certo? Só que nessas frases do imperativo, você vai usar o verbo mesmo, da forma que ele vem com o to, sem o to, ok? Não vem ele, você só usa o verbo. Sempre você vai ver assim nas tabelinhas de verbos em inglês na internet, você só usa o verbo mesmo, que no caso é o be, um dos exemplos aqui, como você pode ver. E logo em seguida você coloca o que você quer orientar ou fazer um pedido não, ou fazer como a gente comentou aqui, ó, ou fazer dar uma instrução, um conselho, ou encorajar, certo? Aqui no caso, eu posso dizer que essa frase be active, usando o verbo to be sem o to, usando apenas o verbo be, ela é para encorajar alguém. Então, be active, seja ativo, mas dependendo da minha forma de falar, pode também ser entendida como uma ordem. Eu posso falar be active, então eu estou falando com um tom bem rude, né? Então pode ser também uma forma de ordem. Mas enfim, olha aí, nós temos outra frase embaixo. Have a healthy life. Tenha uma vida saudável. Desta vez usando o verbo have, que vem do verbo to have em inglês, no infinitivo, que significa, tem a tradução de ter. Ter, ou seja, a terminação er aqui no português. Só que para ele se transformar num imperativo, eu não uso to, então eu só uso o verbo have. Ele veio aqui para minha frase, coloquei o que eu tinha que colocar para passar a information que eu queria passar, que era sobre o quê? Ter o quê? Uma vida saudável. Aí eu venho e traduzo assim, tenha uma vida saudável. E eu sempre falo, tenha uma vida saudável para uma pessoa aqui no Brasil, com S, né? Tenha uma vida saudável. Aí lá, se eu fosse aqui no caso falar para duas pessoas, eu falaria, tenham uma vida saudável. Só que no inglês, olha que interessante, eu não vou precisar mudar o meu verbo. O meu verbo have, ele vai vir assim para todas as pessoas. Eu posso estar falando com uma pessoa, posso estar falando com duas pessoas, posso estar falando com o estádio inteiro de futebol, eu vou usar sempre o
have não vai ser alterado esse verbo, assim como be não vai ser alterado, como acontece em português. Ou seja, mais fácil, né, gente? Eita, acabei desenhando aqui no bichinho, tadinho. Aí, ó, a imagem para vocês, vamos passar. Forma negativa do imperativo também é extremamente easy, como eu falei para vocês. É, antes do verbo vai vir o quê? Para formar a negativa, acrescentamos isso aqui. O do ou don't antes do verbo, certo? Ou seja, do ou don't no sentido disso aqui, ó, ó. Olhe bem. Ou eu vou usar o do not separado. Do not separado. Ou eu vou usar esse don't aqui. Teacher, qual é o certo? Tanto faz. Ou você usa o do not ou você usa o don't. Só posso dizer que o do not, ele é um jeito mais formal e o don't, ele é informal, certo? Então, para formar negativa, acrescentamos o do, don't antes do verbo. Obviamente, a resposta é don't. É porque eu coloquei o do not, porque você pode usar ele separado, sim, do not, ok? Você pode usar separado, com certeza. Só não pode usar o do sozinho, sem o not, porque aí não vai ser uma negação. Sempre o not tem que vir junto para ser uma negative form. Exemplos aqui, don't skip meals, não pule refeições. Se eu tiro esse don't da minha frase, ai, tirei ele, vai ficar só skip meals, aí vai ser o quê? Pule refeições, eu estou orientando você a pular refeições. Skip meals, pule refeições, que tipo de pessoa eu sou falando uma coisa dessa para vocês. Mas não, como eu sou uma good person, eu falo o quê para vocês? Don't skip meals, não pule refeições, porque eu preciso desse não, porque afinal de contas, sem esse não, essa ideia não seria muito interessante para ninguém, né, de pular refeições. Próxima, don't be sedentary, I slap in the face, in my face actually, né, um tapa na minha cara, porque eu sou bastante. Don't be sedentary, não seja sedentário, viu, você teenager que está me ouvindo. Não fique que nem a teacher. Don't be sedentary. Não seja. Então, o verbo é este aqui. E o don't é aquela minha negação que eu preciso antes do verbo nas frases do imperativo. Tudo bem? Pra dar a ideia de não. Não alguma coisa. Aí você vai seguir com a orientação, com a ordem, enfim. Let's practice. Vamos praticar rapidinho aqui. Ó. O imperativo pode ser usado para dar sugestões e dicas úteis, complete as sentenças abaixo com os verbos a seguir. Vamos usar a negativa quando necessário. Então temos aqui, ó, 1, 2, 3, 4 verbs, 4 verbos. São eles: keep, que vocês aprenderam, que é o manter; spend, que é novo para vocês; learn, que vocês viram na nossa aula, que é o quê? Aprender. Keep é manter, tá? Learn é aprender. E o take, que é um verbo que significa várias coisas dependendo do contexto. Então, é difícil dar uma tradução apenas, dependendo do que está aqui, certo? Spend, ele é o verbo gastar. E também pode mudar a tradução dependendo do contexto. Então, vamos lá aqui. Deixa eu ver se tem a... Não, não tem. Opa, não tem o meu... A minha... Como é que fala? As minhas respostas, mas tudo bem. Temos aqui, ó, from your mistakes... Dos seus erros. Qual verbo que poderia ser aqui? From your mistake, dos seus erros. Eu coloco learn, tá? Eu vou responder aqui de uma forma mais rápida para vocês, mas é porque para vocês logo verem a resposta logo e ligar. Learn from your mistakes. Aprenda com seus erros. Próxima. Calm in time of stress. Aí aqui eu lembro daquelas camisetas que fizeram sucesso na época, né? Ou seja... Keep calm in time of stress. Mantenha calma em tempos de stress. Teacher, para você principalmente, né? Keep calm. Mantenha calma. Próxima, nós temos responsibility for your behavior. Responsabilidade pela sua, seu comportamento, seu behavior. E aqui vai ser o quê? Take. Take responsibility. Ou seja, tome, tenha responsabilidade... Do seu comportamento. Aqui eu vou traduzir o take para ter. Esse verbo take, gente, ele é doidão. Ele tem várias traduções dependendo do contexto. Então aqui ele vai ser ter.
tem a responsabilidade. Ele também pode significar pegar, ele pode significar... Ixi, enfim. Próximo, nós temos o spend. Ele já tá aqui, ó. Peraí, teacher, se o spend, ele tá aqui já... E ele foi o único que sobrou ali de todos, eu teria que usar ele aqui. Então, significa que nessa D nós temos uma negativa. Aham. Acertaram. Don't spend time with negative people. Não passe tempo com pessoas negative, negativas. Então, justamente a D é na negação. Don't spend, porque esse spend já está aqui, ele veio aqui. Então, antes dele, eu preciso colocar o don't. Eu não vou repetir spend, spend. Entenderam? Próximo, nós temos aí, ó. Marque as frases que estão associadas com as atividades físicas representadas no poster. Então, nós temos várias atividades físicas aí. A frasezinha, let's get physical. Tem até uma música, physical. Ou seja, vamos fazer atividades, vamos ficar bem maromba. Let's get physical. E nós temos aí, ó. Temos quatro alternativas, então vamos marcar as frases que estão associadas com as atividades do pôster. Don't forget to stretch, com certeza, porque a gente aprendeu que stretch é o quê? Vocês lembram? É o ato de você se alongar, então aqui don't, eu tenho não, mas pera lá, não se alongue, não. Porque do lado do don't eu tenho o meu verbo do imperativo, que é o verbo esquecer. Então, aqui a mensagem é não esqueça de se o quê? Alongar. Dessa vez, o stretch não é o verbo do imperativo, tá? É o forget que vai ser a ordem, a instrução, enfim. Walk, certeza que faz parte desta imagem aí. Let's get physical. Com certeza nós temos aí alguém fazendo walk, ou seja, caminhando aqui, no caso, com o meu dogzinho aqui. Temos o be lazy. Be lazy não faz parte de nada aqui dessa imagem, porque o be lazy significa seja preguiçoso. Seja preguiçoso. Quem que falaria isso para alguém? Be lazy. Não, não tem nada a ver. E a última, do not stay in front of the computer for hours. Do not stay in front of the computer for hours. Aqui é não fique... em frente ao computador por horas. Não fique em frente ao computador por horas, que eu posso dizer que sim, faz parte dessa imagem aí no sentido de você se mexer, fazer outras coisas, não ficar só em frente ao computador. E essa frase está na negação e desta vez, olha aí, ó, está separado ao contrário desta aqui. Beleza? Ai, ai, ó, essa é a nossa última, não? É, nós temos bastante ainda. Olha aí, ó. Are these health habits or unhealthy habits? Então, quero que vocês coloquem HH para healthy habits, ou seja, hábitos saudáveis, e UIN para unhealthy habits, que são hábitos não saudáveis. Percebo que aqui eu tenho un no antes do healthy, porque esse un é o que? É um prefixo que indica... coisa negativa, ou seja, que é não saudável. Se aqui é saudável, esse an antes da palavra saudável dá a ideia de não saudável, tudo bem? Então é muito fácil. Eat high fat foods. Eita, tá aqui um errinho de digitação bem doido aqui, que não é fast food, fast. Então, eat high fast food, ou seja, comer bastante fast food, com certeza é o N, não é um bom hábito, é um unhealthy habit. Use the computer for hours, é um healthy habit? Não, é o UN, unhealthy habits, com certeza. Drink a lot of soft drinks. Beber bastante bebida gelada, como por exemplo, soda, ou seja, refrigerante, com certeza também é um unhealthy habit. Temos agora só healthy habits por enquanto. Próxima, get angry easily, ou seja, ficar furious bem easily, ou seja, ficar com raiva facilmente. O verbo aqui da minha frase no imperativo é o get, que é outro verbo igual ao take, aquele que eu comentei com vocês, igual ao take, é um verbo que ele tem várias traduções
dependendo do contexto. E esse aqui é o mais usado da língua inglesa, essa palavrinha aqui pequenininha, viu? Só mesmo para vocês saberem. E aqui é um unhealthy habit, com certeza. Não é um hábito saudável. Play video games all night long. Jogar videogames a noite toda é um healthy habit. Não é um unhealthy habit. Não é um hábito saudável. Sleep 8 hours per night. Ah, que bom. Temos agora sim um bom. Dormir 8 horas por dia é sim. Como é que eu tenho que colocar quando é um hábito bom? Quando é um hábito bom, eu tenho que colocar HH. Então, eu venho aqui e coloco, opa, o meu HH, certo? E para finalizar, add too much salt to food. Então, percebemos que só temos um good habit aqui, ou seja, um healthy habit, um hábito saudável. Todos os outros são unhealthy, que não são hábitos saudáveis, né? Todos são unhealthy habits, exceto o sleep 8 hours per night. You add too much salt to food. É também um unhealthy habit. Ou seja, adicionar muito sal na comida. You add too much salt to food. It's an unhealthy habit. So, a aula foi um pouco longa, mas tudo bem, acontece. That's it for today. Por hoje é só, pessoal. Vocês na nossa aula de correção e atividade. Tchau, tchau. Bye.